né, Amadinha? Com a graça de Deus. É isso aí. Então vamos lá comigo, professora Pura, para mais uma aula, e aqui a gente vai já falar sobre, na verdade, a última aula, né, Amadinha, é de figura de linguagem, que é a figura de sintaxe ou de construção. E aí vocês vão perceber que todas as figuras, ou seja, as três classificações, elas têm sempre dois termos a mais ou um termo a mais para ser aí é chamado, né? Mas aí não tem problema desde que você não faça confusão. Beleza? Então, vamos lá, Madinha. Chamada. Vamos lá. Seja bem-vinda a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Machins e... Pura Moreno. Vamos <laughs> embora de vamos olho lá. na tela. Vamos aí para a nossa agenda. Aula 53.1, figuras de linguagem, parte 3. Vamos lá, vamos aí estudar sobre as figuras de sintaxe ou construção. Chamando aí a habilidade da aula, vamos aqui entender que esta aula de figuras de linguagem tem como habilidade identificar os efeitos estéticos da linguagem literária, plurissignificação, permitindo que a escrita literária seja aberta e ofereça espaço para a participação ativa do leitor, ok? Muito bem. E vamos lá de texto atual, né? Língua portuguesa sempre aí oportunizando o momento da leitura. E aqui a gente traz aí um trecho da obra Noite na Taverna, de Álvares de Azevedo. Uma das indicações aí do Clube de Leitura Unidade 3. Vamos embora, moçada. Todos aí acompanhando a leitura. Quem quiser fazer oral, tranquilo. Quem quiser fazer acompanhar a leitura silenciosa. Tudo bem também, vamos lá. Noite na Taverna é uma narrativa, novela ou conto, construída em sete partes, contendo epígrafes e os nomes de cada personagem, como subtítulo, antecedendo as narrativas, contada em uma taverna. Há, na última parte, o entrelaçamento da história de, de Juan e de alguns personagens mais do que pelos elementos romanesco e satânicos que condimentam violentação, corrupção, incesto, adultério, necrofilia, traição, antropofagia, assassinato por vinganças ou amor. A obra impõe-se pela estrutura, o narrador em terceira pessoa introduz o cenário, as personagens, a situação e praticamente desaparece, Dando lugar a outros narradores, as próprias personagens que, em primeira pessoa, contam uma a uma episódio de suas vidas aventureiras. Na última narrativa, a presença física na roda dos moços, de personagens mencionados em uma narrativa anterior, faz com que todo o ambiente fantástico e real dos contos se legitime como verídico. Noite na Taverna, obra escrita em tom bastante emotivo, antecipa em vários aspectos a narração da prosa moderna. A liberdade cênica, a dupla narração em suas confluências. A mistura do real ao fantástico confere atualidade à obra, apesar de toda a atmosfera barroriana. Vamos aí um momento sobre o autor. Vamos lá! Biografia de Álvares de Azevedo. Na verdade, ela não está completa, né? Um trecho aí da biografia, já para te ajudar, né? na ideia da construção quando você for construir, for produzir uma biografia. Porque você tem uma atividade lá no Trabalhando Gênero que é, aí, é produzir uma biografia. Lembra? Beleza, então, vamos lá. Biografia de Álvares de Azevedo. Ou seja, ele nasceu em 1831. E nos deixou em 1852. Vamos lá, quem é bom de matemática? Quantos anos? Ai, eu não vou nem fazer, porque senão já deu até medo falar em número. Beleza. Álvares de Azevedo, ele foi um poeta, um escritor, um contista da segunda geração romântica brasileira. Vou até trocar a cor, que é para você aí ficar antenado, neste autor maravilhoso. OK? Ficou feio assim, amadinha? Não, não. Tá? Então, Álvares de Azevedo, escritor da segunda geração romântica brasileira. Subentende-se então que é daquela geração em que nós temos o quê? O pessimismo imperando totalmente nessa segunda geração. Beleza? Então, por aí você já vai pegando aí o bizu de que as produções serão aí sempre com essas características, tá? Então suas poesias elas retratam aí o seu mundo interior, pronto. Então, vai colocar ali tudo que ele sente, né? Beleza. É, Álvares de Azevedo é conhecido como poeta da dúvida. Faz parte aí dos poetas que deixaram em segundo plano os temas nacionalistas e indianistas usados na primeira geração, tá? Então, ele mergulha fundo em seu mundo interior. Álvares de Azevedo é patrono aí da cadeira número 2 da Academia Brasileira de Letra. E aqui nós vamos ver um pouquinho, né? Falamos sobre as produções, sobre é, a questão particular da, da produção literária, né? E agora vamos falar sobre a infância, um pouquinho só, né? Então, Manuel de Antônio de Azevedo nasceu em São Paulo. No dia 12 de setembro de 1831, era filho do doutor Inácio Manuel, Manuel Álvares de Azevedo e dona Luísa Azevedo. Então, aos dois anos de idade... Junto com a sua família mudou-se para o Rio de Janeiro. Ele foi aluno brilhante, tá vendo aí aluno da Nasa? Álvaro de Azevedo foi aluno brilhante. Estudou no colégio do professor Stoll, onde era aí constantemente elogiado. Em 1845 ingressou no colégio Pedro II. Vamos um pouquinho mais. Já em 1848 Voltou para São Paulo e iniciou o um curso de Direito na Faculdade do Largo do São Francisco, onde passou a conviver com vários escritores românticos. Nessa época, fundou a Revista da Sociedade, Ensaio Filosófico Paulistano. Traduziu a obra parisiana de Byron e Quinto do Ato de Otelo e Shakespeare, entre outros trabalhos. Então Álvares de Azevedo ele vivia em meio aos livros da faculdade e se dedicava a escrever suas poesias. Toda sua obra poética foi escrita durante quatro anos que cursou a faculdade. Tá vendo? Além de aluno, ainda produzia. O sentimento de solidão e tristeza, refletidos em seus poemas, era o fato é, de ter a saudade da família que ficara no Rio de Janeiro. Então vamos lá mais um pouquinho agora, vamos falar sobre a morte. E foi então exatamente em 1852 que Álvares de Azevedo adoeceu e abandonou a faculdade, um ano antes de completar o curso de direito. Então vitimado aí por uma tuberculose e sofrendo com um tumor, Álvares de Azevedo é operado, mas não resiste. Faleceu em 25 de abril de 1852, com apenas 20 anos de idade. Sua poesia Se eu morresse amanhã, escrita alguns dias antes da sua morte, foi lida no dia do seu enterro pelo escritor Joaquim Manuel de Macedo. Beleza, então, Vamos lá, então, aluna, agora sim, depois da de gente estar em contato com o autor, a nossa árvore do conhecimento, trazendo aí o tema da aula: figuras de linguagem, sintaxe ou construção, parte 3. Beleza, e com esta aula encerramos, né? Então, aí, figuras de linguagem, beleza? Vamos adiante, vamos ao conceito, né? E aqui o conceito mais uma vez, sempre vocês viram é que este conceito está na, na aula: figuras de linguagem parte 1, figuras de linguagem parte 2 e agora figuras de linguagem parte 3. Porque o primeiro conceito ele é o conceito geral sobre figuras de linguagem. E aí, com certeza, vamos aqui encerrar figuras de linguagem e você na total compreensão de que figuras de linguagem são recursos. Que, que recursos são esses? Que desvio das normas com o objetivo de conferir mais expressividade à linguagem. Muito bem. Beleza. Então, as figuras de linguagem, elas aí são divididas, né? Elas têm aí uma subdivisão, a categoria maior, figuras de linguagem. E aí ela se subdivide. Vamos lá. Em primeiro Figuras de palavras ou semânticas. Segundo, figuras de pensamento, som ou harmonia. E terceiro, figuras de sintaxe ou construção. Ok, então com esta tela deixamos claro para você como água cristalina, figuras de linguagem, tema central, tema amplo, né? Vamos dizer assim, o top em que ele se divide ou se subdivide em categorias, né? Um, dois e três, beleza? A gente colocou um, dois e três para te ajudar, tá bom? Figuras de linguagem e os gêneros textuais. O que, que isso tem a ver, né? Estamos falando de palavras, de termos aí para dar maior expressividade na produção e aí chega gêneros textuais. Por quê? Porque, na verdade... Nós temos um gênero aí que é campeão de utilizar figuras de linguagem ele pede figura de linguagem que é nada mais nada menos a peça publicitária né? a propaganda gente tá? então a propaganda é exatamente um gênero que está aí sempre né? chamando uma figura de linguagem tá? E aí nós vamos ver então que falando de linguagem literária, literatura literária, estamos aí envolvidos com as figuras de linguagem, OK? Então, modalidade essa que confere aí ao interlocutor a possibilidade de visualizar o valor, o sentido simbólico e expressos do trabalho com a linguagem. Então, quando você estiver aí na produção de uma propaganda, ou você já fez, você percebeu ali que é possível utilizar uma figura de linguagem, né? Para persuadir aí o, o. Meu Deus. Quem vai comprar, no caso, né? Porque você deve estar vendendo aí alguma coisa. O, o receptor, né? O emissor é você. E aí, para convencer o receptor, o interlocutor também. Figuras de construção ou sintática. Vamos ao conceito. Ocorre quando desejamos atribuir maior expressividade ao significado. Desvios ortográficos, semânticos e sintáticos são algumas das ocorrências mais frequentes. Não é um descuido com a língua e com a norma culta, são empregadas de maneira proposital em textos do gênero literário nos quais o estilo pode falar mais alto do que as convenções gramaticais. OK. Então, às vezes eu vou, eu vou aqui pontuar, né, que não é um descuido, né? ok? Olha lá, são empregadas de maneira proposital em textos, mas é qualquer texto? Não, né? Propositalmente empregadas seguras de linguagem em gêneros literários, tá? Nada de confundir, não é qualquer texto que você vai utilizar propositalmente aí as figuras de linguagem, só os literários. E vamos conhecer aqui um a um, né? Quais são aí as figuras de construção ou as figuras de sintaxe? Vamos lá? Temos a elipse, zeugma, silepse, anáfora, anacoluto, hipérbato, policíndeto, assíndeto, e pleonasmo ok então tenha calma vamos ver um a um ok se você estiver preparado aí tome nota mas se não fique tranquilo e vamos prestar atenção na explicação nos exemplos e vai tentando visualizar se na sua realidade no uso aí da língua você já utilizou aí figuras de linguagem de construção ou sintaxe beleza Combinado. Vamos embora então. Primeira figura de construção: anáfora. Repetição de uma mesma palavra ou expressão no início de frase ou em versos consecutivos. Beleza, então, vamos ver isso no exemplo. Já que nós estamos aqui conceituando que anáfora é repetição de uma mesma palavra em qualquer lugar, não, né? No Início, início de frase. Ou em versos consecutivos. Vamos ver então isso, olha lá. Era uma estrela tão alta, era uma estrela tão fria, era uma estrela sozinha, luzindo no fim do dia. Manuel Bandeira. Ok. Temos repetição de uma mesma palavra no início do verso, porque aqui é uma S poesia, né? Exatamente. Temos Aí ou não a... temos? Sim, a expressão. Era uma estrela. Era uma estrela. Era uma estrela. Ok, muito bem. Então, anáfora. As figuras de sintaxe elas exploram a estrutura da frase. E a mas... gente fala a frase, mas também lembrando que se for poesia dos versos, né? Tá bom? Vamos aqui no exemplo 2 para a gente observar essa questão da. É, construção da estrutura. Vamos lá. Tua beleza incendiará os navios no mar. Tua beleza incendiará as florestas. Tua beleza tem um gosto de morte. Beleza. Tem aí uma palavra que está sendo repetida no início da frase? Em cada verso, a repetição de: Tua beleza incendiará. Tua beleza incendiará. Tua beleza. Ok, então é isso. A estrutura, né? Toda formada aí com palavras repetidas. Anáfora no contexto. Olha lá, título: A estrela, poesia de Manuel Bandeira. Texto aí literário. Vamos aí. Vi uma estrela tão alta, vi uma estrela tão fria, vi uma estrela luzindo na minha vida vazia. Era uma estrela tão alta, era uma estrela tão fria, era uma estrela sozinha, luzindo no fim do dia. Beleza, temos repetição de palavra no mesmo início, no início, atenção, no início do verso. Sim. Sim, né? Vamos aqui na primeira estrofe, nós temos aqui qual palavra? Vi uma estrela. Vi uma estrela. Vi uma estrela. Nas três primeiras, nos três primeiros versos, né, até a estrela. Vamos agora para a segunda estrofe. Era uma estrela. Era uma estrela. Era uma estrela. Pronto, então, anáfora. Essa é a construção. Então, notamos o que Que a utilização desses termos, dessas palavras aí, tanto na primeira estrofe como na segunda, elas se repetem su sucessivamente. Em cada verso. Em cada verso. Beleza, então, pronto! Segunda palavra, ou segunda classificação da figura de linguagem de sintaxe, elipse. Atenção agora para esta classificação aqui de figuras de construção. Elipse. A elipse, ela acontece numa estrutura, numa frase, numa oração. Com uma omissão de um termo. Como assim, professora? Mas não tem que criar uma palavra para dar maior expressividade? E a elipse, ela vai sumir, ela não vai estar. Como é que a gente constrói algo que não deve estar na construção, na, na, na oração ou na frase? Mas a elipse, ela está na omissão de um termo anterior ao enunciado ou seja, a omissão de um termo antes sugerido na oração ou no contexto. Beleza, vamos aí ao exemplo melhor, tá? Vamos lá. Exemplo 1: São indisciplinados, mas acredito que meus alunos serão aprovados. OK, vamos entender então. Cadê aí a elipse, né? Como é isso? São indisciplinados, seria o quê? Meus alunos. Então, olha só, não apareceu, ó, foi omitido. É, houve a omissão desse termo anteriormente. Então aí acontece da elipse. Ele vai lembrar também neste momento por a questão do, do sujeito elíptico. Também. Né? Quando não está presente. Somos felizes, ó. Somos felizes. Ok? Nós. Nós, isso aí. Então, são indisciplinados. Quem? Meus alunos. Mas não está, mas está subentendido, né? Exatamente, pela segunda. Frases. E aí, olha, nós vamos aqui, ó, omissão de um termo anterior, anterior sugerido na oração ou num contexto. No contexto caso aqui, a gente quando lê São disciplinados, meus alunos. Beleza? Muito bem. Vamos aí ao segundo exemplo. A cidade estava deserta, ninguém aquela hora na rua. A elipse acontece, vejamos que nós temos aqui a cidade está deserta. E aí? Ninguém estava Poderia naquela ter hora, aqui, né? né? Estava. O verbo estava aí. Né? O verbo está. Naquela então ouve... hora na rua, né? Poderia estar aí. Mas então, está subentendido. É possível construir uma estrutura dessa maneira? Sim, porque a figura de linguagem de construção nos dá essa oportunidade, ok? Propositalmente, lembrando aí, né? Tá? Dessa palavra, mas lembrando que também literariamente. A elipse no contexto. Vamos ver agora, tá? Na poesia de Manuel Bandeira com o título Rondó dos Cavalinhos. Os cavalinhos correndo e nós cavalões comendo. O Brasil politicando. Nossa poesia morrendo. O sol tão claro lá fora. O sol tão claro, esmeralda. E em minha alma anoitecendo. Muito bem. Então, aqui na poesia, notamos que todos os versos há a omissão do verbo estar, não é isso? Sendo este facilmente identificado pelo contexto, né? Você tem que chegar do início ao fim da estrofe para você entender que ali está faltando, em todos os versos, o verbo estar. É, os cavalinhos estão correndo e nós estamos comendo. Poderia entrar aqui, né? Os cavalinhos, poderia é. ser, estão correndo... É, tá? E nós estamos comendo. Aqui também poderia entrar. Uhum. Né? Ok, e então esse... todos os versos, a ausência, a omissão do verbo. tá Terceira figura de sintaxe, pleonasmo. Vamos entender aí o que é esse pleonasmo. Repetição de ideias com o objetivo de enfatizá-las. Difere-se do pleonasmo vicioso, considerado um vício de linguagem. Ok, então temos dois tipos de pleonasmo então aqui atenção Plim-plim! dois tipos de pleonasmo né este que estão com a figura de linguagem que aí você utiliza propositalmente principalmente em textos aí literários né do gênero literário e aí este como figura de linguagem é uma repetição de ideia por que você repete ideia com o objetivo de enfatizá-la ok isso faz parte aí né Agora, temos aí um pleonaso também vicioso, tá? Esse não cabe aqui como figura de linguagem. Por quê? O pleonaso vicioso, ele já diz, né? É um vício de linguagem. E aqui, não podemos misturar vício de linguagem com a construção a partir de figuras de linguagem que se dá aí para é, enfatizar o que você quer comunicar. Seja literário, né? Tá bom? Oh, beleza, então vou colocar até o sinal para lembrar dos matemáticos, uhum. sinal de diferente. É assim, né? Isso. Estou enganada, mas é isso Não. mesmo. Então beleza. vamos lá ao exemplo. Ó. Arregaçou as mangas e encarou de frente a situação. Gente, pela fé, pleonasmo, né? Mas encarar, tudo bem. Encarar, encarou de frente. Se já encarou, <laughs> presta atenção você, hein? Ó, vou te encarar. Já Você é uma já... redundância é, é, encarou de frente né? O segundo exemplo fala o seguinte Eu canto um canto matinal Sim. Se é o canto, já sabe que é um canto Eu vou cantar o quê <laughs> se não é um canto, né? <laughs> tá bom? Então isso é possível? Sim, através da figura de linguagem de construção pleonasmo Confira alguns exemplos de pleonasmo literário. Olha, tá bem em destaque para você aqui, tá? Literário. Vamos lá. Mo Morrerás, morte viu na mão de um forte. Morrerás, já sabe o que é? Morrerá, Morrerá o quê, né? Que que, que é isso? Morrerá? Morte. Para quê? Né? Mas tudo bem, estamos e, aprendendo. E ri meu riso e derramar meu pranto. Gente, ri... ri... E riso. Vinícius de Moraes, olha que construção massa aí com a figura de construção. Chovia uma triste chuva de resignação. Manuel Bandeira, e não deu para ninguém não, né? Todos os três aí, parabéns, né? Teus <laughs> Gonçalves Dias, morrerás e morte. Vinícius de Moraes, rir e riso. E Manuel Choveu Bandeira, uma chuva e chuva. Chove chuva chuva, oh, atenção, observação importante, olha a voz da Madinha aí dando para você esse recadão, vamos <laughs> o ver. O pleonasmo utilizado sem intenção de conferir e ênfase ao discurso torna-se o que denominamos de vício de linguagem, ocorrência de que deve ser evitada. Olha que legal, então nós colocamos para você lá o, até o sinal né? aí da matemática, sinal de diferente, nada de misturar. Tá bom? Figuras de linguagem, o com o pleonasco, que é um vício de linguagem. Vamos então entender por quê. Aqui alguns exemplos. E aí você vai saber que não cabe lá na literatura. Exemplos aí lexicais. Vamos aí. Ocorre quando repete-se duas palavras com o mesmo sentido. Exemplo 1. Um. Acabamento final. Pela festa. E acabamento acabou. Pra quê? Final. né? Subir para cima. Pela fé, amadinha, sabia que às vezes eu cometo esse vício? Nossa! Vida vivida, novidade inédita, <laughs> manter o mesmo, repetir de novo. Ai, não, esse repetir entra... de novo, olha... Ai, ai, eu vou ter que me policiar. Voltar para trás. É. <laughs> Subir para cima, descer para baixo, né? Então, esse vício de linguagem tem que ficar lá quietinho, direitinho... E não cabe aqui na construção literária. Tá? Para isso você vai usar o pleonasmo mais o pleonasmo literário. Muito bem? Então vamos lá. Vamos ver aí o pleonasmo gramatical, então. A repetição de vocábulos como as preposições e outras partículas textuais. Primeiro exemplo, a minha amiga, eu a vi no supermercado. Digo que com algumas pessoas vale a pena conversar com ela. Então, algumas pessoas e com elas. Beleza. Ok, então. E assim nós estamos vendo aqui, enfatizadas, né? O primeiro exemplo em que nós temos é a repetição de vocábulos, tá? E partículas textuais. Minha amiga mora naquela casa onde lá tem um portão vermelho. Vamos lá. Próxima figura de construção zeugma. Omissão de um termo já expresso na frase é tipo de elipse, que omite um termo anteriormente expresso. Vamos ao exemplo. Exemplo 1. Um. Os adultos foram para o trabalho, as crianças para a escola. Como Nesse se for... caso, os adultos foram para o trabalho e as crianças foram para a escola. É, então, e aí a gente vê que teve essa omissão diferente lá da elipse, né? Aqui, na verdade, é a omissão de um termo que já está na frase. Exatamente. Né? Olha aqui. E para não ficar repetitivo, Isso. né? Eu queria assistir novela e ele filme. Então, omissão aí do verbo assistir. Beleza. Outra figura de construção, assíndeto, caracterizada pela omissão das conjunções coordenativas. Olha só, não é mais qualquer termo, tá? Assíndeto, omissão de conjunção, os conectivos coordenados, tá? Vamos lá, e aí é hora de voltar lá na tabelinha e verificar quais são essas conjunções coordenadas, né? Os conectivos, estamos falando daqueles coordenados, aditivos, que são a mais e mais. Temos aí os explicativos, pois. Temos aí os alternativos, ou ou hora hora seja seja. Também nós temos aí os, é, Madinha, alternativos conclusivos. E o último. Adversativo. Pronto. Tá? Então, vamos lá pelo exemplo. A tua raça requer partir, guerrear, sofrer, vencer, voltar. Cecília Merelles Ou seja, a tua raça quer partir e guerrear, e sofrer, e vencer, e voltar. Então, a presença aí, no caso, da conjunção E. Da, da conjunção aditiva. Ok. E aí vocês estão observando que as orações elas estão separadas por vírgula. Tá? E aí, nesse caso, é possível essa construção? Perfeitamente. Literariamente está correto. Porque essa figura de linguagem, a permite que façamos isso. Propositalmente. É, quando fala assíndeto, que a presença, ou seja, que não há a presença de síndeto, de que? De conjunção. Não há. Vamos colocar Que não assim, há que é conjunção. Melhor. Não há conjunção. Então, no segundo exemplo, nós não nos movemos as mãos, é que se estenderam pouco a pouco, todas quatro pegando-se. Apartando-se e fundindo-se. Machado de Assis. Vocês viram que a professora colocou o E automaticamente, né? Pois é, né? Mas ela não tem, Amadinho. É a não tem a presença. Isso, mas é a força né, da expressão. Tá bom? Muito bem. O assíndeto, né? Aí a não presença da conjunção. E anacoluto? Essa figura de linguagem aqui de construção, anacoluto, o que, que é? Irregularidade gramatical na estrutura de uma frase. Termo solto em vista da troca de uma construção sintática por outra. Vamos ao exemplo. E a menina, para não passar a noite só, era melhor que ela fosse dormir na casa de uns vizinhos. <laughs> e a menina, né? E perbatou. Esse pérbato dá o que falar, né? Vamos é invenção ir. da ordem direta dos termos de uma oração ou das orações de um período. Como assim? Olha aqui um trecho lá do nosso hino nacional. Ó. Ouviram do Ipiranga as margens plásticas de um povo heróico e brado retumbante. O que aconteceu aí nessa estrutura? Houve a invenção. Ó. As margens plásticas do Ipiranga ouviram? o brado retumbante de um povo heróico. Ok, teve a inversão então aí, né? Da verdade da oração, do período todo, né? Segundo exemplo. Da luz, claros raios rutilavam. Olha só, os raios, os, os claros raios rutilavam da lua. Isso. Então, colocando na ordem direta. Então, o hipérbato, ele, ele começa... Inverso. Predicado né? depois sujeito. Beleza, vamos lá. Polissíndeto, a própria palavra, o próprio termo já te dá um bisu aí. Olha lá, poli, vários, né? Vários conectivos. Então vamos lá. Ó, consiste na repetição exaustiva de uma mesma conjunção coordenativa. Ah, então vamos ver isso se realmente temos aqui repetição, várias aí né, de conjunção coordenada. Vamos ver exemplo 1. Um. E sob as ondas itimadas, e sob as nuvens e os ventos, e sob as pontes, e sob os sarcasmos, e sob a gosma, e sob o vômito. Olha, e o Cris da cunha. Exaustivamente né, a conjunção aditiva e foi aí utilizada na construção, tá, dessa desse verso de Euclides da Cunha, desse trechinho. Se era noivo, se era virgem, se era alegre, se era bom, não sei. É tarde para saber. Então olha só. Já aqui, já usando a condição subordinativa, se, dando uma ideia de condição. Se, se. Sim, Carlos Drummond de Andrade. Outra figura de construção, silepse. Consiste em efetuar a concordância com palavras implícitas no texto de gênero, número e pessoa. Atenção então, vamos ter a silepse em três situações, tá? Primeiro, a silepse de gênero. Vamos entender aqui, olha o conceito. A discordância entre os gêneros gramaticais, de artigo e dos substantivos. Substantivos e adjetivos e etc. Okay. Vossa rever, é, Reverendíssima foi escolhida, escolhido para celebrar o casamento. Até a professora teve, <laughs> teve aí essa, esse pouquinho de é, dificuldade, né? Pela força também, né? Do Daí no hábito, uhum. hábito da escrita e da leitura. Então, vossa no feminino, né? Reverendíssima foi escolhido. Olha aí, uhum. tá? Então, a silepse de gênero acontece dessa maneira aí, como no exemplo 1, um, tá? E o exemplo 2 são São Paulo é suja. Quando fala São Paulo, subentende que tem aí, ó, a cidade de São Paulo é suja. Por isso que tá aí fazendo essa silepse de gênero. OK? Vamos aí agora ver a silepse de de número. Vamos aí a pluralidade. Atenção. A discordância, né, Sempre envolvendo número gramatical. Quando fala número é o que? Ó, oh, singular plural. ou plural. Isso. Vamos ver um exemplo. Ninguém quer comprar se ainda estamos aberto É por honra da firma. Gente, olha só. Se ainda estamos, entendeu? Então, a silepse de número. Não, Não houve nós. concordância, tá vendo aí? É. Ó, a discordância, né? Porque gramaticalmente nós teríamos que fazer aí o que? Essa flexão em gênero e número, é né? Isso que a gente aprende lá quando está trabalhando a classe gramatical dos verbos. Mas aqui estamos falando de figura de linguagem, exatamente a silepse de número, que é possível acontecer isso, tá? Estamos abertos. Tudo bem, né? Porque estamos falando uma construção literária. Outro exemplo. E todos seguimos para o baile de formatura. Olha só. E todos, plural, né? Seguimos, tá? Ó, oh, não, porque para... e é, todos. Né? Uhum. Discordando para mostrar para o aluno. Todos seguiram, certo? Seria, né? Uhum. Aí o que, é que eles fizeram? concorda, Todos seguimos. E aí seria: seguiram, uhum. né? Tá bom? Um bando de mulheres gritavam assustadas. E agora, um bando está no oh, singular porque é o coletivo. Mas como está aquela parte, lá vamos lembrar ah, da concordância, né, nominal? Aí você vai lembrar, está especificado, então fazendo a concordância. o verbo vai concordar com a parte hum. especificada, que é de mulheres. Vamos lá. Então, lembrando que a silepse de número, né? Ela pode acontecer tanto aqui envolvendo o singular e plural e sempre é na questão da flexão aí da conjugação, beleza? Agora, silepse de pessoa. Discordância entre sujeito expresso e a pessoa verbal. As crianças deveis obedecer mais. As crianças, olha só, as crianças plural, as crianças. Ah, vai usar a, a é a terceira pessoa, né? A terceira pessoa do plural, só que aí foi usado o verbo na segunda pessoa do plural. Por isso que fala: sujeito expresso discordando com a pessoa do discurso. Beleza? Né? Próximo exemplo. Todos os atletas estamos preparados para o jogo. Olha aí, todos os atletas, terceira pessoa, né? Estamos, primeira pessoa aí do plural. Então, totalmente discordando o sujeito com a pessoa aí verbal. Beleza? Muito bem! Assim, caro estudante da NASA, encerramos aqui a aula sobre figura de construção. E aí espero que você tenha realmente assimilado, mas se não conseguiu, calma porque nós temos a revisão, tá? E aí você vai mais uma vez tomar aí todas as é, informações direitinho, receber as informações, as explicações e você vai a nota lá. Agora o que é que nós vamos fazer, Amadinha? É hora de produzir. Vamos lá então <laughs> por trabalhando gênero, hora de produzir. É com você, hein? Vamos lá. Produção textual resumo. Ó, você vai conceituar o que são figuras de construção ou de sintaxe. E você vai classificar exemplificando-as. Belezinha, é bem fácil para você. Você vai fazer aquele resumo, pode até fazer um mapa, né? É, conceitual para facilitar melhor o estudo. Beleza, então. E aí você capricha nos exemplos, né? Pode estar tá fazendo pesquisando também aí, ou na sua rede, ou também nas aulas, nas poesias, né? Temos várias aí nas aulas de literatura, nas aulas de figuras de linguagem. O gênero você escolhe, tá bom? O importante é você fazer direitinho o seu resumo. Terminou o resumo? O aluno vai guardar onde esse? Não. Ah, no portfólio. Ah, é, muito bem, então. Então, olha... amadinhos, obrigada pela companhia de vocês e até a próxima aula. Valeu! Até a próxima!